Bom, pessoal que acompanha o canal do Chico Abelha, hoje estou na casa do meu amigo Tiago, que é aqui na zona rural de Soledade de Minas, Minas Gerais. E eu ouvi falar de uma prática que ele faz, de respiração, imersão no gelo e alguns outros exercícios, que são todos para promover o bem-estar e a saúde da gente, né? Então eu gostaria de pedir para o Tiago explicar como que são esses exercícios para a gente fazer essas práticas, que eu não sei se dá para incorporar, eu ainda não sei direito como é que é, né? Ele só me falou por alto. Não sei se dá para incorporar no dia a dia da gente ou é coisa que você faz uma vez por semana, uma vez por mês. Agora eu vou passar a palavra para ele porque são coisinhas que técnicas que ele vai ensinar para gente. Vai. Bom, Com você. Bom dia, pessoal. Estou muito feliz aí do Chico ter me convidado para falar sobre saúde, bem-estar. Eu falo a partir da minha experiência apenas, tá? Então, assim, porque eu convidei o Chico hoje para a gente experienciar um pouquinho a introdução ao método Wim Hof. Wim Hof é um holandês, um esportista, que em algum momento da sua vida teve um problema muito sério, que ele teve lá uma trágica perca da sua esposa. Ele tinha quatro filhos pequenos e ele teve que encontrar alguma forma para continuar tendo paz de espírito, energia vital, para criar os seus filhos pichotinhos que estavam lá com, sei lá, 2, 4 anos, tudo escadinha. E ele já praticava yoga, já tinha morado na Índia, já conhecia algumas técnicas milenares para se manter a saúde, o bem-estar. No entanto, ele descobriu ou redescobriu que se ele entrasse, na verdade ele descobriu praticando, ele entrou num banho, num lago congelado, e ele sentiu que naquele momento a mente dele simplesmente parou, no sentido daquela barulha, aquele ruído, aqueles transtornos todos que ele estava vivendo após a morte da esposa, e ele encontrou de novo o seu eixo e viu que aquilo era bom. A partir de então, ele meio sintetizou isso num método que envolve um exercício respiratório, que a gente vai fazer daqui a pouco, e eu vou demonstrar para vocês o que vocês podem estar praticando em casa. E vocês também podem gradualmente fazer o treinamento com o frio. Existem algumas questões de saúde que é importante dizer. Se você tem problema de cardiovascular, de ordem cardiovascular, você precisa consultar o seu médico, porque isso também altera a sua circulação. Então, se você tem alguma questão com o seu sistema cardiovascular, é importante primeiro você checar com o seu médico se você pode praticar o método Wim Hof, ok? Também, se você tem alguma questão com epilepsia, também cheque com o seu médico. Se você tem alguma questão, algum transtorno psicológico muito profundo, cheque com o seu médico. E, finalmente, se você está grávida, eu não recomendo. E se você tem a síndrome de Raynaud. Raynaud é quando você fica em alguns momentos, pode acontecer por conta de um pânico, de um estresse muito profundo, ou de temperaturas geladas. Você coloca a mão, vai lá mexer no freezer e tal, e os seus dedos ficam brancos, as pontas dos dedos. Isso geralmente é a Raynaud número 1. A Raynaud número 2, você já fica com o dedo roxo. Você pode perder a circulação dos seus dedos. Então, de novo, se você tem alguma desses quadros, alguma dessas situações, é muito importante você checar com o seu médico para ver se ele te autoriza a você estar praticando de uma maneira segura. Se você está bem de saúde e, enfim, se considera bem de saúde e está equilibrado, você já pode embarcar com a gente e praticar o que a gente vai estar fazendo agora. O método Wim Hof, ele consiste em três pilares, ok? Então, o pilar é a respiração, o exercício respiratório. Você pode ficar um dia sem comer, ok? Você pode ficar um dia sem beber água, ok? Mas você não consegue ficar mais de 5 minutos ou 3 minutos sem respirar. A respiração é o seu principal combustível, é aquilo que realmente te alimenta. A nível celular, é aquilo que mantém tudo organizado, né? Então, a respiração é fundamental, é chave a gente aprender a respirar. A gente podia fazer um vídeo só de respiração, mas hoje não é o caso, a gente vai fazer a síntese da síntese. O segundo pilar é a sua atitude mental e o foco, que é muito importante. E o terceiro pilar é o treinamento gradual a temperaturas cada vez mais congelantes. Isso é o método Wim Hof, tá? Que em si a gente vai fazer aqui. A gente vai fazer hoje a respiração
Depois nós vamos fazer uns exercícios para um aquecimento do corpo e finalmente a gente vai fazer uma experiência com o gelo. A gente vai ver se vai ser de corpo todo, de apenas. Na hora eu decido, gente. Porque o sol acabou de sair agora, eu ainda estou um pouco gelado da noite, da madrugada. E a gente vai ver se vai ser só a imersão das nossas extremidades, no caso mãos ou pés, ou se vamos fazer, como eu disse, o corpo inteiro. E antes eu pensei da gente fazer um aquecimento, já também, pra você tirar essa jaquetona aí. Vou tirar agora que já está começando a ficar quente. E a gente fazer um exercício, que é uma sequência de exercícios que, pessoal, dura 5 minutos, 7 minutos. E você me perguntou uma coisa boa no começo. É se é uma coisa que você faz uma vez por semana? Não. Inclusive, pessoal, olha, Todo dia? todo santo dia, se você ficar 5 a 10 minutos dedicando para o seu corpo, para sua mente, claro que corpo e mente é uma coisa só, olha, você não vai precisar gastar. Não estou falando contra os negócios das academias, não, que é muito legal o social da academia. Mas O social. o social da academia, os exercícios, enfim, mas o ponto é, as pessoas acham que elas precisam ir para um lugar externo ao quarto delas para ter saúde. Quando você pode sair do seu quarto, da sua Legal. cama, você pode até fazer na sua cama e fazer esses exercícios, e é o que a gente chama de baby steps, passos de bebê. 5 a 10 minutos todo santo dia vai te levar a 300 anos, vai. Mas os tibetanos que criaram essas técnicas falavam que era o segredo da longevidade, de você viver muito tempo e com saúde. Isso, é bem isso mesmo. Vamos começar por Então nós vamos começar fazendo os ritos. os sítios tibetanos? Bora. Legal, beleza então. Eu vou botar a câmera mais longe lá. Sim, porque a gente vai ficar de Nós pé, vamos ficar de inclusive. pé. Vamos rodar. Hoje a gente vai fazer só 7, tá? A gente vai fazer o básico. 7 de cada um. 7 de cada exercício, 7 repetições de cada exercício. Ok? Então, o primeiro exercício, você vai ficar com os pés paralelos, vai assim, não vai deixar travado o joelho, vai levemente dobrar ele, tá? Presta atenção onde você está, que talvez você fique um pouco tonto. Abre os braços e nós vamos rodar. Mão para baixo, palma para baixo. Palma para baixo. Agora é importante você fixar um ponto, talvez na ponta dos seus dedos, para você não ficar tonto, ou ficar menos tonto. Então, quando você rodar, você fica com aquele ponto fixado. Eu estou vendo a Maria colocando uma mão para baixo, uma mão para cima. Sente a sua intuição, tá, pessoal? Acho que é importante a gente se ouvir, né? Aprender a se ouvir. E então nós vamos rodar 7 vezes na velocidade que for confortável para você. Com o tempo, você aumenta a velocidade. Sente aí, sente a sua intuição. Vamos lá? Lado Ah, sim, importante. horário. Horário direito, tá? Vamos lá. Terminou, respira, centra de novo. Vocês viram que a gente rodou em ritmos diferentes, tá? Então sente o seu ritmo. Conforme você vai conseguindo aumentar a velocidade, aí vai sentindo, vai fazendo conforme a sua possibilidade. Fazer devagarzinho também, tá tudo tranquilo. Ok, número 2. Ok, nós vamos deitar, colocar as mãos aqui embaixo das nádegas. Vou dobrar o meu pescoço. E eu vou inspirar. E quando eu inspirar, eu vou levantar as minhas pernas. Quando eu chegar mais ou menos nessa posição, eu vou trazer meus pés um pouquinho para cá, a ponta dos pés em direção à minha cabeça. E vou respirar. Eu não vou tocar o chão com os calcanhares, tá? Eu vou deixar ele parado. Estou demonstrando, mas eu vou fazer agora a sequência. Então vamos fazer lá. Relaxa, sente o seu corpo, não precisa correr para o próximo. Nós vamos ficar de joelho, você pode ficar com os dedões para baixo ou pode colocar ele assim, conforme você sentir mais estabilidade. De novo, inspirar e eu vou trazer
a cabeça para trás. Você pode apoiar aqui ou pode tentar. Não faça isso, tá? Mantém isso aqui reto. Pode tentar encostar os dedos aqui ou apoiar aqui na base da sua coluna para ter uma certa segurança, o que eu recomendo. Você vai inspirar e expirar com o queixo no peito. Próximo, você vai ficar sentado assim, com as mãos paralelas. Nós vamos inspirar, vamos fazer tipo uma mesa, então eu vou e expirar, estico as pernas e deixo atenção nos braços, ou seja, não fico pressionando não, ok? Então, inspirou. E olha para trás o máximo que você conseguir. Sete vezes. Sete repetições. E o quinto, vamos ficar nessa posição aqui. Nós vamos inspirar. Sempre quando você inspira, você está alongando, tá? Então, você vai baixar a bacia, no caso, né? Olha para trás. E deixa os pés bem plantados no chão, tá? Para sentir o alongamento atrás da perna. Terminar, você pode dar uma alongada. Anyway, e aí, o que nós vamos fazer agora então? Bom, respiração. Agora a respiração. É. Então, essa respiração, ela é associada ao método Wim Hof, é isso? Agora então entramos nos domínios do método Wim Hof. Uh-huh. Então, rapidamente, essa respiração, ela vai aumentar a sua capacidade de absorção de oxigênio. Tá? Então ela vai te deixar mais oxigenado. A gente inclusive podia fazer até uma coisa antes. Ah, legal. Mais uma. Não, mas está associado agora ao método Wim Hof. Ah. A gente pode fazer algumas flexões de braço. Uhum. E ver quanto que a gente consegue fazer normalmente. Que negócio que faz assim? É, flexão de braço normal. Uhum. Tá? Vamos fazer? Vamos. Tá, antes da respiração. Tá, eu vou botar a câmera só em você então. Tá, é eu que vou fazer? É eu? Então tá. Então sai um pouquinho pra lá pra eu ficar essa aqui. Não, pode. Tá bom, pode ficar aí mesmo. Então tá, então vamos lá. Mas eu vou tirar a blusa porque já tá mais quente. 500 blusas. Nossa senhora, já tá quente pra caramba. Gente, eu acho que desde o tempo da escola que eu não faço mais isso aqui, viu? Então, deixa detalhe. Se você sentir que é muito forte fazer a flexão, vamos dizer, tradicional, né? Que seria aqui. Você pode fazer também aqui, ó, com os seus joelhos. Ah, é. Dá pra fazer assim que ela é mais leve. Essa é facinha. Tá. Quer dizer, parece facinha, né? É, sente aí. Ou seja, dá pra todos os tipos de corpo, né? Tipo, deixa eu entrar aqui pra cima. Vou tentar fazer aqui, vou tentar fazer essa aqui, vai. Então tá, então respirando normalmente, você pode fazer sem forçar. Eu prefiro fazer no cimento. É? É porque esse aqui escorrega. Tá bom. Agora já fica penoso fazer. Tá. 9, 10. Eu fiz 10, mas fazer mais é demais. Não, então é isso. O lance não é forçar, que a gente não tá competindo, a gente não tá. A gente tá só
vamos dizer assim, tirando as nossas marcas iniciais. Porque eu falei que a gente, se a gente absorve mais oxigênio, a gente deve ficar mais forte, não é isso? Porque os músculos precisam de oxigênio para trabalhar, para não ter câimbra e tudo mais. Então, o Chico agora fez 10, que é o... É, eu acho que se eu fizesse mais, eu ia forçar. Ia forçar. Então, a gente fez 10 para nesse sentiu que estava de bom tamanho. Então, essa respiração, agora a gente vai estar fazendo a respiração do método Wim Hof. Ela, como eu falei, vai aumentar a sua capacidade de oxigenação, de absorção de oxigênio. Ela vai elevar o seu pH, significa que você vai ficar mais alcalino. Lembrando que as doenças só podem viver em ambiente ácido. Se você tem um corpo alcalino, você está livre de doenças. Ela vai chacoalhar o seu sistema um pouco, ou seja, os batimentos cardíacos vão aumentar, depois ele vai diminuir, o seu pH vai subir, depois ele vai descer. Então isso a gente chama da hipótese da resetting hypothesis, vamos lá. Seria uma hipótese que você, indo de um extremo para o outro, o seu corpo, quando você terminar as respirações, ele encontra um nível óptimo de funcionamento. Então é tipo... sabe quando a gente... Chacoalha para acertar. Isso, tipo... Iniciar o sistema, reiniciar o sistema. Ah, tá, desliga e liga de novo, porque daí tudo volta ao normal. Isso, tipo assim, só que agora a gente está realmente fazendo isso através de extremos. Então, a respiração, Chico, agora é instrução já. Ela consiste... Primeira coisa, a gente vai respirar pelo abdômen. O que é isso? Significa que quando você inspira, o seu abdômen enche, tá? Muita gente, a gente tem a tendência a respirar aqui em cima, no peito, né, peitoral. Isso é um terço da capacidade pulmonar. Então, a gente vai tentar, tá? Se você quiser colocar até as mãos aqui para sentir, você pode fazer isso deitado também, tá? Para sentir o seu abdômen expandindo, para você fazer realmente a respiração lá embaixo, lá no abdômen. Então, você... então entrou ar para dentro, o abdômen cresce. Isso. Saiu o ar, o abdômen contrai. Correto. Tá. Tá. Então nós vamos fazer 30 respirações profundas e num ritmo cada vez mais crescente. Ele vai começar tranquilo, mas ele vai aumentando de intensidade. Então também é conhecida como a fase da hiperventilação. São 3 fases. Nós vamos hiperventilar durante 2 minutos e pouquinho. A gente vai fazer média de 30 respirações, ok? E depois que a gente fizer essas 30 respirações, eu vou guiando você, falando. Nós vamos inspirar profundamente pela última vez assim e vamos soltar todo o ar e vamos ficar sem respirar. O tempo que a gente aguentar. Tá. E a velocidade, o ritmo, aliás, do... A inspiração, a expiração, você vai conduzir? Então, o ritmo de novo. O ritmo é... Não existem dois corpos iguais. Então, é o ritmo óptimo para você. Com a ideia de que a gente está cada vez mais buscando mais oxigênio. Então, você pode inspirar pelo nariz, pela boca ou pelos dois. O que for confortável para você. E você é melhor pelo nariz. Tá? Por uma série de razões aí, mas não vou falar. Mas é melhor pelo nariz. E o ritmo, a tendência é ele ficar mais forte e mais rápido. Mas se você ficar muito rápido antes de encontrar esse ponto, você não vai colocar mais oxigênio em você. Você vai ficar mais ofegante. Então é mais importante, mais lento e mais profundo do que mais rápido e mais superficial. Tá, então cada um vai ter que encontrar o próprio ritmo. Correto. Tá, para abastecer de oxigênio o máximo que conseguir. O máximo que conseguir. Então... É desconfortável isso em algum momento? Ah, boa pergunta. Em algum momento você pode sentir que você fica um pouco meio zonzo, porque você está aumentando a oxigenação do seu cérebro. Então isso pode te dar uma certa zonzeira, você pode sentir também... Formigamento. Tem casos que, dependendo da sua... de bloqueios energéticos, enfim, que pode estar acontecendo no seu corpo, chega aqui a gente fala do mudra do Tiranossauro Rex, que a gente... Eu tenho umas leves câimbras nas mãos, mas olha pessoal, tá tranquilo, não tem nada de errado, é assim mesmo. Pode ser que você sente uma quentura na nuca. Como eu falei, é um método muito profundo que a gente não aprende num vídeo assim, por isso a gente faz workshops, faz cursos, enfim, depois a gente fala disso. Mas pra efeito assim de passar informação,
essas coisas podem acontecer. Então não se preocupem, é assim mesmo. Tá? Se você sentir que está ficando ao ponto de querer desmaiar, é importante você estar apoiado num lugar, como eu falei, num lugar seguro. Se você pode fazer deitado, né? É importante também lembrar isso, porque se você desmaiar, aqui, se eu desmaio e bato a cabeça, não vai ser legal, tá? Então, se você preferir, fazer isso deitado. Só que, de novo, se você estiver ouvindo o seu corpo, muito antes de você desmaiar, você vai sentir que você, opa, tô ficando meio tontinho. Então, diminui a respiração, diminui a frequência e vai encontrando o seu eixo. É que nem a história que a gente fez agora de rodar, né? Você encontra o seu ritmo, encontra a sua... Encontra o que é bom pra você. Isso é essencial. Ok, mas então são 30 inspirações e 30 expirações? 30 inspirações e inspirações, na verdade, seria o que eu tô contando como uma, né? Então, seria uma, ok? Uhum. Depois, fase 2, nós vamos expirar e soltar tudo e ficar sem respirar. Okay. O máximo que conseguir, também sem ficar roxo, tá, pessoal? Ficar ali e em algum momento que você sentir, você vai inspirar e vai reter com os pulmões cheios dessa vez por 10 segundos. E eu vou contando aqui. E okay. Aí a gente termina o que a gente entende como um ciclo. Tá? Então são 3 fases. Hiperventilação, esvaziamento e retenção vazia. Inspira de novo e retém cheio. Tá. Ok? Isso então seria um ciclo da respiração do método Wim Hof. Eu vou só marcar o tempo. Vou marcar o tempo na nossa retenção, só para dar referência mesmo. Ok? Então, tudo para dentro. Solta. Para dentro. Solta. Tudo para dentro. Solta. Pra dentro. Dentro. Quando for soltar, não precisa forçar para soltar não, deixa o ar sair naturalmente. Mais 3. Última, respira tudo. Solta tudo. Solta mesmo tudo. Inspira mais uma, profundo. Deixa o ar sair natural. Relaxa. E desfruta agora desse momento. Você está completamente oxigenado. Você não precisa respirar. Quando você precisar respirar, então toma uma respiração completa e prende a respiração por 10 segundos. Já respirou? Já. E contou os 10 segundos? Contei também, depois fiz direitinho, como você falou. Tá, eu perdi um pouco aqui, mas você ficou por volta de uns... 1 minuto e 40. Primeiro ciclo. Geralmente a gente faz 3 ciclos e podemos começar o próximo. Tudo pra dentro. E solta. Naturalmente, você já pode agora ir um pouco mais além. Ciclo, né? O último ciclo a gente vai fazer uma coisinha diferente. Não, não. Agora nós vamos fazer as 30 respirações. E a hora que a gente for, então, a última respiração a gente vai soltar tudo. E nós, sem ar no pulmão, vamos fazer as flexões de braço. E aí vamos ver se a gente ficou mais forte ou se é tudo historinha. Peraí. Então vai fazer as 30, vai soltar o ar, esvaziar o pulmão e fazer as flexões. Sem respirar, sem ar nos pulmões. What? Chico vai fazer. Ele fez 10 a última vez.
Tá? E nesse ciclo, então, a gente vai fazer um pouco mais intenso. Tudo pra dentro. Prepara para a final. Pode se colocar na posição. Mais uma, respira tudo. Solta tudo. Pode fazer as flexões. Segura por 10 segundos, atento para não ficar tonto e solta. E aí, quanto que você fez? Então, fiz 15, 50% a mais. Uau, sem ar. Sem ar, né? Sem respirar, você não precisou respirar. Não, não. Uau. 50% a mais. Olha, pessoal, eu não tomei café da manhã. Já são o quê? Umas 8 e tanto, né? Pouco já. Então... 8:30. E na verdade eu tô me sentindo mais energético. Mais disposto. Ó, que maravilha. Pra onde a gente vai agora? Bora pro gelo? Gelo? Vou derreter então. Ok, E agora? Então, agora... A gente pode fazer duas modalidades. Uma modalidade, a gente não fez tanto gelo assim para fazer uma imersão completa. E é bom falar o seguinte, antes, pessoal, de você tentar entrar numa banheira de gelo, num barril de gelo que seja, de novo, passos de iniciante. Então, qual que é uma sugestão muito legal que a gente pode fazer, principalmente se você mora na cidade, se o seu banho vem de uma água que foi clorada, ok? Vamos lembrar que quando você está num banho quente, com cloro, o cloro volatiza. Aquele cloro, sim, é tóxico. Ele está, sim, te envenenando. Então, por favor, deixa sempre a janela aberta. Porque você, não aquele vapor que, ah, que sauna gostosinha. Pode ser gostoso, mas vai ter um preço alto na sua saúde. Então, deixa sempre a janela aberta do banho, mesmo que esteja frio, ok? O frio é saúde, pessoal. A gente sabe que das mães finlandesas, quando elas vão nos cafés... Já viu essa história? Não. Nevando, vai, menos 20, as mães... Vocês podem procurar, não é balela minha, não. Elas vão, encostam os carrinhos fora do café, com as crianças recém-nascidas dormindo. Do lado de fora, embaixo de neve. Vai, não fica caindo neve no neném, lógico, né? Mas assim, tá menos 20. Por aí... Elas vão, tomam seus cafés. Ah, deixa o nenê pra fora. Os carrinhos ficam... Pra não tomar um choque térmico, será? Porque o calor, que esse calor artificial que a gente acaba produzindo por uma questão de conforto e tarará, é muito mais prejudicial do que o frio. Tá? Então o frio, ele te desperta o vigor, a saúde. Então o que eu ia dizer? Depois do seu banho quente, morno, enfim, uma coisa que eu sempre faço, mas é sempre, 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 eu desligo o chuveiro, fecho primeiro para não queimar a resistência, desligo o chuveiro e tomo o banho gelado. Ok, dicas, não precisa cair na sua cabeça, nem é bom, tá? Da nuca aqui... Para baixo. Para baixo, nossa, tô até curiosa. Da nuca para baixo, a primeira reação que a gente tem quando a gente entra no banho frio é ficar... ofegante. Por que isso? Porque o seu sistema entende que você está numa, entre aspas, numa situação de perigo, uma zona de risco, e vai, as suas suprarrenais vão começar a secretar um monte de adrenalina para você, então, ter mais vigor. A dica, então, é você procurar respirar lentamente quando você toma um banho frio. Então, procurar que a sua expiração seja mais longa que a sua inspiração. Então, você... Água caindo, você... Isso vale para a hora que eu for entrar no frio ali? Vale para um banho de gelo, mas como eu falei, antes de você tentar fazer algo assim com gelo, comece a gradualmente se acostumar
depois de todo o seu banho, ficar pelo menos 10 segundos com a ducha gelada. 10 segundos está fácil? 15. Depois vai para 20. 3 minutos. 5 minutos. Tá? Isso vai aumentar a sua gordura marrom, que é uma gordura, é um tecido adiposo marrom, que é cheio de mitocôndria, que são suas fábricas de energia, que vão te dar muito mais vigor, muito mais energia durante o seu dia. Você vai estar, enfim, mais alcalino. E esse negócio de resfriadinho, pode falar? Vacina contra resfriado, contra gripe, pessoal, não precisa. É o sistema imunológico. A vacina é a sua saúde, né? É a sua saúde. Isso aí é o seu sistema imunológico, é a sua vacina. Então, tá falado. Ok, vamos pro frio? Vamos. Vou pegar o... Então, eu ia falar, a gente não fez gelo bastante para encher uma banheira. A gente tem um barril ali de 200 litros, que custa baratinho, inclusive, se você quiser improvisar um. É, a gente fez o bastante só para uma caixa, um isopor grande assim, que talvez a gente faça então as extremidades. Tá bom, vamos fazer as extremidades, acho que é legal. Tá? Tá. E pode fazer numa banheira em casa também? Pode fazer numa banheira em casa. Serve, né? Claro. E podendo, não faça com água clorada, né, também? Puxa, se você tiver a chance. No entanto, no frio... No frio ele não solta menos vapor. Ele não vai volatilizar como no banho quente, né? O problema é mais no banho quente. Então você pega o gelo e nós vamos fazer no eu vou no pegar isopor. Eu vou pegar a caixa térmica. Vai trazer ali. Aqui fora? Vou, tá. Trazer. Good. Tá pronto aí, não? A gente não fez o horse stance, né? Quer fazer antes? Agora eu tenho vontade de entrar. Mas é importante o horse stance? Que é legal o pessoal saber como fazer. Aí tá bom. Esquentar. Aí tá. Um pouquinho mais pra sua direita. Beleza. Ok. Então, antes do gelo, o Thiago lembrou de mais um que tem que fazer, né? É bom, é um exercício que inclusive você pode fazer antes da experiência com gelo ou depois. Mas é importante então depois você se aquecer, é claro, você se enxugar e você gerar calor sem aumentar o batimento cardíaco, para você não forçar muito o seu coração nesse sentido. Então por isso essa posição é muito legal. Então é você ficar bem aberto assim? Olha, aí vai depender de novo, cada um vai ter um ponto que você sente que é confortável, né? Ué, isso não é muito confortável em ponto nenhum. menos desagradável. Desconfortável. Menos desconfortável, aí sim. Tá? E o importante é você manter a sua coluna reta, né? E várias coisas que você pode fazer enquanto está nessa posição. Você pode imaginar que você está abraçando uma árvore, você pode... simplesmente colocar as mãos aqui. A ideia é que a gente faz essas coisas para se punir, né? Não, você está, na verdade, descobrindo o que você pode. E o que a gente vai percebendo é que a gente pode muito mais do que a gente imagina que a gente pode. De novo, a gente acaba esbarrando em crenças autolimitantes que, ah, não, imagina. Quanto tempo você acha que a gente consegue ficar aqui? Eu já estou querendo sair. Você falou que faz 10 minutos, né? Então. Eu, assim, na primeira vez não vou fazer 10. Talvez eu, se eu ultrapassar esse que eu acho que é o meu limite, dê pra ficar, mas já tô com vontade de voltar à posição. E olha só, quem que fala que essa vontade é o nosso córtex frontal aqui, é o nosso racional. Não é o nosso instintivo. Já viu aquelas histórias que a mãe. É, o instintivo vai mais longe, né? Entendeu? Então, o ponto desse... O que o gelo faz é desligar o racional da nossa cabeça ali, do nosso cérebro, e ativar o que a gente chama de cérebro reptiliano e sistema límbico, que são os sistemas mais primitivos que a gente tem, que são ligados à nossa sobrevivência. Já viu aquelas histórias das mães que... Ah, isso passava muito tempo atrás, né? Que a mãe lá, o filho, né? Aconteceu uma fatalidade, o filho ficou preso embaixo da roda do carro. Ela levanta. E a mãe vai lá e levanta. O que, que é aquilo? É jogo de câmeras? Não, aquilo ali é cérebro reptiliano, é adrenalina a milhão. E você faz realmente o que você não imagina que você pudesse fazer. Sabe qual que é o recorde mundial? Disso aqui? Disso aqui? Você vai falar o quê? Um dia? Não vou chegar até lá.
É uma, inclusive, é o método, é o recorde do Wim Hof. Ele tem mais ou menos uns 26 recordes mundiais. São 3 horas, né, de ficar nessa posição. Porque se você fica, ai meu Deus, aí você está colocando o seu próprio limite ali, você não vai conseguir mesmo. Então existem algumas manhazinhas que a gente vai criando e vai fazendo, que são os biohacks. Um deles é o que eu já estou fazendo até agora. Eu estou falando sem parar. Tô enganando, né? Estou entretendo o Chico e o tempo está passando. Ele acha que eu não sei que ele está fazendo isso. É que o Chico é telepático, ele tem as antelinhas tudo abertas, ele sabe o que está acontecendo. É uma forma de você não ficar no seu mental. Legal. Olha, então, isso é para aquecer o corpo? Isso ó, gera então, calor. Você já tirou a camiseta aí. É. E é isso, vai gerar calor, mas o seu sistema, o cardíaco... Não força. Não, ele vai continuar na toada dele. Quando chega um ponto... Pode dar umas balançadinhas? Isso, puxa, o cara é telepático mesmo. Não, quando mas... chega um ponto que tá insuportável, você pode dar uma rebolada ou você pode simplesmente dar uma... acomodada. Uma acomodada, porque isso vai de novo, você vai tirando a tensão do músculo e tal. Acho que a gente já ficou uns 3 minutos, ó. E mais aí, do que eu pensei que ia dar. E aí uma outra coisa que a gente faz, o Wim Hof faz também, que é o tal do hu-ha. Então como é que é esse hu-ha? É o hu-ha, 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 hu-ha. Ficar mais tempo. Não é tão ruim assim, depois não. Que vence aquele limite que a gente acha que tem, né? Acha que tem, é, exatamente. Eu não sei, mas eu acho que a gente já deve estar com 5 minutos, 6, 7... Não, não, mas não dá, lá não tá certo. Eu comecei a gravar antes. A gente tá com 4 minutos e meio. Não, acho que pelo sentimento aqui, eu acho que é um pouco mais. Mas, é. A gente não precisa chegar a 10. A gente pode chegar a 10. Ah, você também tá com calor. Já esquenta realmente. Pô, cara, já passou um montão de tempo aí, ó. Ah, já passou, ó. Esqueci. Sei lá, esquecemos, entendeu? Olha só que barato. De novo, é a mesma coisa quando você entra com gelo. Tem uma fase, que é o threshold, que a gente fala aqui, a barreira, que você vai falar, seus gremlins vão todos vir dizer, você não consegue, haha. E aí, se a gente acredita neles, a gente sai fora e fala, não consegui mesmo. De Homens da Caverna. Eu já tô com calor, eu tô querendo um banho frio. Bora! Chegar mesmo. Chegou a hora, estou pronto. Ótimo. Então agora vai devagarzinho, só pra ir ambientando as pernas. Eu não sei se vai mostrar aqui, Chico, mas ó, tá marcando 3.7 graus a temperatura da água. Tô com o sensor ali dentro. Tá. Tá? Bom, então vou falar pro pessoal que existia a possibilidade de eu fazer dentro da barrica, né? Mas eu prefiro fazer, como é a primeira vez que eu tô fazendo, eu vou fazer só com as minhas mãos e um pedaço do braço, né? Isso. Bom, e como é que é então? Então, aqui o que vai acontecer? Você vai colocar as mãos e o seu corpo é muito inteligente. Então, ele vai entender que, opa, tô num ambiente muito gelado. Seu corpo inteiro tem que estar a 36, 37 graus. As suas veias vão contrair para que o sangue frio que está ali em contato com a água fria não vá para o seu corpo interno. Nesse momento, é um pouco mais intenso. As suas mãos vão... Mas como o Chico já respirou, já fez o exercício, ele já está muito mais alcalino. Então ele vai sentir muito... Ele vai sentir a intensidade do gelo, mas ele não vai sentir o que a gente entende como dor, que tem a ver com os nossos neuroreceptores. Enfim, não precisa entrar nessa. Pode ir? Pode ir. E agora então você... Procure então a sintonizar, inspirar profundamente e simplesmente esteja com essa sensação. Dói. O seu corpo sabe o que ele está fazendo. É uma dor, parece no osso. Isso. Uau. Em poucos minutos essa sensação se transforma. Uau. Respira. Vamos fazer junto aqui para... Cara, muito frio. Inspira. Dói bastante, gente. Inspira. Profundo. Profundo. É intenso, pessoal. E não é brincadeira. É muito forte, gente.
Às vezes a gente sente de chorar, a gente sente de gritar, a gente sente de... Enfim, deixa sair, porque o frio é um professor. Uau! Em algum pouco tempo, o seu corpo vai entender, ah, tá tranquilo. E aí o que acontece é quando as veias se descontraem, e o sangue quente que está dentro do seu corpo, ele vai de novo lá para as suas mãos. Aí. You're doing very well. Está saindo muito bem. Muito bem. A vontade muito que bem. A gente tem é de arrancar a mão daqui, cara. É. Eu só tô com a mão aqui porque ele me falou que é seguro e que o processo é esse. Já já vai. Parece que o corpo já entendeu que tem que mandar sangue pra lá. É, tá mudando já, né? Tá começando a mudar, tá esquentando minha mão. Isso. A inteligência do corpo. O corpo disse, poxa, peraí. Não tô numa situação de perigo. Não tô colocando em risco a minha existência. Dá pra mandar. Agora essa sensação já começa a ficar. Suportável, eu ia falar agradável, mas no próximo caso é agradável. Agradável ainda não. Fui sempre conectado com a respiração. Gente, mal-estar é professor. Dor de cabeça é professor. Dor no rim é professor. Se a gente tiver a atitude correta, bronquite é professor, ó. Sofre de bronquite. Ou seja, tudo isso são professores que a gente... É, numa sociedade que está querendo sempre apagar os sintomas, a gente quer só remediar a situação, a gente perde a oportunidade de ter a iniciação com esses professores. Meu, isso aqui é um rito de passagem. Se eu vencer isso aqui, eu vou ser outra pessoa. Uau! E é só a mão, hein? Imagina o corpo inteiro! Esse cara aqui me inspirou 25 anos atrás a tomar banho gelado em cachoeira, a viver que nem um ermitão. A vida passou, hoje eu tô ensinando ele, criando meus filhos aqui, meio num ermitão aqui natural. Mas eu devo esse cara aqui, meu. Esse cara aqui me inspirou, me ensinou muito e ainda me inspira. Como é que tá agora? Agora eu tô sentindo aquele formigamento que parece que o sangue tá voltando pra lá, né? Ou seja... Mas olha, não é fácil, viu, gente? Quando vocês estiverem no processo assim, vocês aguentem. Porque parece que é terrível. É terrível. Agora tá formigando, parece que tá um monte de agulhinha pinicando. É. Ó, a mão tá legal, já tá... Não tá desagradável, né? Tá de boa, né? Tá de boa, é. Mas eu tenho uma ligeira náusea, assim, sabe? Sei. Tá. Isso que tá acontecendo é muito normal também. É, e o que tá, como eu falei no começo, esse método tá tipo, reorganizando a sua fisiologia profunda. Então, esse abre e fecha de respira. Respira na náusea. Talvez dê vontade de vomitar. Então, respira nessa sensação. Isso. E se você sentir que dá já tá sono. Bom também? Então esse abre e fecha das válvulas são hormônios que estão descarregando. Essa sensação de náusea, que é comum acontecer, é... Enfim, é uma reorganização. A primeira vez que o Chico está fazendo isso. Ele já deu vários passos. A gente já ficou o tempo bastante, que eu diria. Já? Já? Pode tirar? Pode tirar. Você já conseguiu passar da fase que a gente conseguiu. Mãos vermelhas. Agora a mãozinha vermelhinha. Vê se tem algum pontinho branco. Mãos saudáveis, circulação boa. Pessoal, banho frio, banho quente, alternado, então quente, frio, sempre terminar com frio, é uma musculação para suas veias. É para o seu sistema cardiovascular. Deitar. Deita. O seu sistema cardiovascular
É assim, é tipo ir pra academia. Né? O Chico agora foi deitar porque ele tá em sintonia com o corpo dele. Tá sentindo, o corpo pediu, ele obedece. Né? Eu acho que essa sintonia que todo mundo tá buscando. Ouvir o próprio corpo, sentiu. Aí me pergunta, no resfriado, pode praticar? Sente, ouve o seu corpo. Eu sempre tomo um banho quente e termino com banho frio, mesmo com resfriado. Ou seja, é muito difícil ficar resfriado, porque a respiração no método Wim Hof já zera os sintomas. Ou seja, essa estimulação a mais, né, do nosso sistema imunológico, ela já equaliza. Além de você, com um corpo mais alcalino, você acabar com o ambiente das vírus e bactérias. Né? Então, eu desejo saúde para todos nós aí. Sabe qual é a impressão que dá? Tá filmando aí? Tá. Então, gente, eu tô precisando deitar e eu tô melhorando já. Mas deu uma sensação de náusea, quase de vômito e vontade de evacuar. Então parece que a minha mente me fala assim, parece que meu corpo tá querendo se livrar de um monte de coisa. Você já evacuou hoje? Já, um pouco. Então... Mas tem mais, eu sei que tem mais. Legal. Quer finalizar o vídeo? Quero. Vamos contar historinhas? Vamos. Por aqui? É. Bom, Thiago, você quer que eu compartilhe o que eu senti? Claro, né? Por favor. Então, gente, teve um momento que foi muito forte, muito dolorido, né? Se eu não tivesse aqui com o Thiago para me dizer que isso era parte do processo, eu teria tirado minhas mãos, com certeza. E depois, não sei quantos minutos se passaram, não sei se foram 3 ou 4. Uns 2 ou 3. 2 ou 3, né? É. Eu comecei a sentir uma certa náusea. Ah, não, isso foi mais pro final. É, foi no final, é. A náusea. E foi quando já tava começando a formigar e não era mais desagradável ficar com a mão lá dentro, né? E depois que eu tirei, eu vi que eu tava meio nauseado mesmo e eu tive que deitar. E aí, uma certa ânsia de vômito e uma vontade de evacuar. Mas que não foi pra frente. Na hora que eu deitei, fiquei ali 2 minutos deitado, passou. E agora, né, depois de, sei lá, uns 5 minutos que acabou, a sensação é muito agradável nas mãos. Uhum. Que parece que elas estão mais vivas, né, assim. Parece que o sangue tá ali dentro e... É isso, calor interno, é isso aí. Tô sentindo. É, inclusive para pessoas que sofrem de artrite, artrose, talvez elas sintam esse frio um pouco mais intenso que outras pessoas, mas o fato desse sangue estar intensamente indo e vindo, vamos chamar assim, isso é muito saudável para essas condições de autoimunidade. Né? Então, essa sensação que eu tive nas mãos é a mesma sensação que eu tinha quando tomava banho frio. No rio, quando eu morava no lugar que o meu banho era na água fria. Eu não sei se estava nessa temperatura, eu acho que não. Não. Devia estar mais quente. Certeza. Mas é uma sensação muito agradável. Na hora é difícil, mas depois... Só que eu nunca fiquei tanto tempo assim, a ponto de doer mesmo, sabe? É, geralmente a água fria na montanha, aqui pelo menos em Minas Gerais, a gente está a 1.000 metros de altitude, no inverno, vai, o máximo estourando que ela vai chegar é 12 graus. 12. A gente trabalha, o método Wim Hof, é desejável temperaturas abaixo de 10. Tá? Então aqui a gente fez uma temperatura hard, vamos chamar, que foi 3.8, 3.9 graus centígrados. Né? Agora a Maria está ali com os pés e deve estar uns 5 já, mas ainda assim abaixo de 10, né? Que é quando o cérebro entende que é aquele momento instintivo mesmo, de sobrevivência. Aí vem toda essa secreção de hormônios. Para pessoas que sofrem de depressão, para pessoas que estão assim... No meu caso, quando eu descobri o método, eu estava realmente assim, num momento bem depressivo, por uma série de fatores. E o que, que é a depressão? É uma inflamação nos seus nervos. A nível, vamos dizer, a nível científico ali, se a gente pegar o cérebro e entender o que está acontecendo com o cérebro deprimido, ele está com inflamação nos nervos.
E a gente não sabe que, não é de hoje, né, que a gente sabe que o gelo é um anti-inflamatório natural. É o mais potente deles, talvez. Nossa, eu não tinha pensado nisso, né? Então, quando você entra no banho de gelo, você está se desinflamando. Isso vai diminuir as proteínas que causam cãibra, que produzem ácido lático. Isso vai aumentar. Muitos esportistas hoje em dia estão entrando em banheiras de gelo depois do treino para que aumentar a recuperação dos músculos. Então, ele vai estar segregando mais dopaminas, que são hormônios de... quando você faz alguma coisa que você se sente muito bem, tipo, é o seu, a sua recompensa, hormônios da recompensa, também tem no chocolate, tem na maconha, enfim, não é que tem, despertam a produção desses hormônios dentro do cérebro. E, poxa, o gelo já faz isso, né? E é um custo muito baixo, sem efeitos colaterais na sua saúde, pelo contrário, endorfinas, a gente fica mais feliz, mais alegre, mais forte. Disposto. Mais disposto. Legal. Muita coisa boa. Então, Thiago, eu quero agradecer você de ter conseguido fazer isso, porque para mim era um desafio, né? E aí eu queria que você falasse, você trabalha com isso, né? Eu tenho trabalhado com dois instrutores holandeses, que são certificados do método. E a gente tem... vamos dizer assim, a gente tem passado essa informação através de vivências presenciais e um curso online que a gente está desenvolvendo com a Vicky Artsen, que é uma, como eu falei, instrutora certificada lá da Holanda. E duas vezes por ano, o Tim van der Vliet, ele vem a São Paulo, e esse ano ele vai vir em setembro, e vamos em Porto Alegre, e vamos em alguns locais. Então, algumas capitais, a gente vai estar fazendo uma tour do método Wim Hof no Brasil. Então, se você quer vivenciar isso presencialmente, é possível, mas se você quiser também vivenciar o curso, o do método online, no conforto da sua casa, através de várias formas criativas que a gente vai criando, né? Porque o Brasil, a dificuldade aqui no Brasil é conseguir chegar com água abaixo de 10, né? Porque na Europa é fácil. Então, enfim, é uma possibilidade também o curso online. Tá, mas então, como é que as pessoas chegam nessas informações? Ok. Então eu vou dar um website, é thiagdas.net, é www.thiyagidas. Mas escreva ali embaixo. Tá bom, Thiagi, no caso, thiagdas.net. Aí na própria homepage vai estar já o curso online da Vicky, e se você dar uma procuradinha no site, você vai ver ali também a agenda do team para setembro no Brasil. Tá, então quem quiser mais informações, procura nesse website. Nesse website tem. Eu vou botar na descrição do vídeo embaixo também, tá? Ah, legal. E uma coisa que talvez seja interessante para as pessoas que gostam de pesquisar, saber um pouco mais, eu tenho gravado bastante vídeo. Já tem playlist disso? Tem uma playlist. Então eu vou botar o link da playlist também na descrição, para as pessoas irem atrás, tá? Uma aprendizagem viva tá lá. Telefone, WhatsApp, rola também, não? Rola, acho que rola. Então, vai ter essas três informações, o website, a playlist dele, que ele já fez vários vídeos com essa terapia? Com esse método, vai. Com esse método, né? E também o telefone dele com o WhatsApp, gente, tá bom? É isso? Gratidão, velho, por ser corajoso aí, topar o desafio. Não, eu que agradeço também, porque os desafios é que mantém a gente vivo. Isso. Né? Isso. Ficar na zona de conforto. É. Isso. É isso aí.